Já imaginou uma festa onde possa reunir todos os seus amigos de todas as idades? Tome nota, quinta-feira dia 7, animação garantida com Augusto Canário. Sexta-feira dia 8, os Amor Eletro. Sábado dia 9, os Eternos Chutes e Pontapés. E por fim, domingo, dia 10, o grande Rui Veloso. Sem vocês não é possível fazer o Parque da Cidade e, portanto, apelo-vos mais uma vez ao vosso enorme sentido de responsabilidade, sentido de missão, espírito de entreajuda para que tudo isto funcione como tem funcionado nos anos anteriores. Comecem a preparar-se, porque este é aquele evento que vale efetivamente a pena. Nós pretendemos que este evento dos dias no parque, que tem sido um evento crescente, continue a afirmar-se como o grande acontecimento das associações da Póvoa de Varzim. E portanto este ano escolhemos um cartaz à altura daquilo que temos vindo a fazer, para com isso também dinamizarmos a presença de pessoas e enchermos aqui este espaço. Temos também algumas melhorias sob o ponto de vista da logística, sob o ponto de vista das facilidades de estacionamento e de circulação, bem como relativamente à segurança, que para mim é algo que neste espaço e com tanta gente temos que ter sempre em atenção. Apelamos sempre à colaboração das associações, sem eles não é possível fazer os dias no parque. Digamos que a Câmara aqui é só um veículo que junta vontades e cria condições logísticas para que o evento aconteça e, portanto, esperemos que o São Pedro também colabore connosco, porque isto é uma festa ao ar livre, uma festa onde faz sentido nós partilharmos esta natureza que temos vindo a fazer crescer neste espaço e portanto, digamos que eu comecei com isto há 8 anos atrás, tenho-vos a dizer que hoje isto atingiu uma dimensão que eu, por muito boa vontade que tivesse, não imaginaria que chegaríamos aqui, mas pelo menos é um sentimento que temos, que todo o investimento que aqui fazemos é um investimento que fazemos nas pessoas. E as pessoas são o mais importante que nós temos para administrar numa autarquia e num município, e portanto é uma festa fundamentalmente dirigida às pessoas, e já agora também é uma festa que serve para nossas associações fazerem aqui um pezinho de meia para aquilo que depois é a sua atividade regular ao longo do ano, porque quando acusam muitas vezes as nossas associações, naturalmente que são as pessoas que não conhecem a vida associativa, mas há muita gente que o diz, que só vivem do subsídio do município, é que está uma boa prova de que não vivem só do subsídio do município, é investimento próprio, é investimento dos diretores, é investimento do voluntariado, é investimento dos atletas, é investimento de toda a gente que está ligada a este movimento associativo e, como sabem, este ano iremos atingir as 100 associações neste espaço e, portanto, é para mim, enquanto principal responsável, uma nota de reconhecimento pelo evento que aqui fazemos.